tinha um sítio, ia, ia, oh. E nesse sítio tinha um cavalo, ia, ia, oh. Era pocotó pra cá, pocotó pra lá, era pocotó pra todo lado, ia, ia, oh. Crianças, seu Lobato também tinha um cavalo. Tinha muitos animais na fazenda do seu Lobato. Como que o cavalo faz? Fala assim, pocotó, pocotó, pocotó. Esse é o barulhinho da pata do cavalo. E hoje nós vamos assistir um vídeo da professora Sara do Vale e nós vamos fazer com ela o som do cavalo andando, usando garrafa PET. Família, antes da criança assistir o vídeo da professora Sara do Vale, vocês irão... Deixa eu pôr meu cavalo aqui. Estaciona ele. Estacionei. Vocês irão pegar uma garrafa PET e vocês irão cortar um pouco acima do meio para você aproveitar essa parte aqui. Vocês podem pintar ou podem deixar assim. E também, se vocês acharem que a criança vai cortar aqui, você pode passar uma fita crepe, porque ela vai usar a tampa fazendo barulho na superfície, como se fosse o barulhinho do cavalo. No vídeo, a professora usa 2, mas para as nossas crianças bem pequenas, nós iremos usar 1. Se a sua criança conseguir, pode fazer com os 2. E faça junto com a criança o barulhinho. Você pode usar uma e a criança usar outra. Você também pode usar garrafas de água. Se você tiver uma outra garrafa aqui, a tampa faça esse barulhinho, pode usar. É muito interessante. Veja conosco.